daqui agora, né? Nossa, olha meu cabelo. Tô indo pro barco agora gravar os desafios que mandaram a gente pro barco. E é isso, vai ser pica. Fala aí, Fábio. Tamo junto. Mas é isso, tamo indo pro barco aí, eu vou mostrar pra vocês. Vai ser. Ó, Luiz. Tem todos os celulares. A Luide! Oi? Ai, meu telefone! A cabeça tá. Ai, meu telefone! E aí, tudo bem? Beleza? Vou deixar tudo aqui dentro. Ai, gente, meu telefone! Meu telefone tá vindo! Agora pode pular? Nossa, ele tava sem mim. Vai, pode ir.
ali no chefe. Pra lá? É isso que eu tô aí, ó. Pra cá? É. Ali é o mar? É. Mas eu não vou me afogar. Eu tenho miopia. Valeu. R$1.000 é muito, moço. É só mas sorvete. R$500. Ah, mas você já vendeu aí. Não. É, já vendeu bastante. Ô, moço. Por favor. Não dá. Ah, moço.